De Cora Coralina, meu destino. Nas palmas de tuas mãos, leio as linhas da minha vida. Linhas cruzadas, sinuosas, interferindo no teu destino. Não te procurei, não me procuraste. Íamos sozinhos por estradas diferentes. Indiferentes, cruzamos, passavas com o fardo da tua vida. Corri ao teu encontro, sorri. Falamos. Esse dia foi marcado com a pedra branca da cabeça de um peixe. E desde então caminhamos juntos pela vida.